lleva tarde. Bueno, de hecho, estamos ahí continuando com a bagaceira, né? O pessoal fala que tem que ter um movimento no vídeo, então, né? Eu vou fazer um movimento. Tô saindo. Saiu. Quase, né? Mas tá bom. Chegamos aqui. Opa. Pronto. Olha o movimento no vídeo. Então vamos lá. Vamos tentar fazer esse troço errando um pouco. Porque se você não erra, você também não acerta. Porque só acerta quem erra. E quem erra não acerta, porque o erro é o acerto, e acertar é errar. Quer dizer, esquece isso tudo, tá? Tá bom. Tô só até enrolando um pouquinho pra botar aqui pra regular o metrônomo, tá? Então, isso é tudo na bestagem. E o importante é não errar. Porque, como eu já falei, tem a questão da memória, né? E aí você acaba memorizando errado, então é melhor você tocar devagar. Fazer lento e certo, porque rápido e errado. E quando você faz rápido e errado, você não faz o que você tem que fazer. Então acaba que não faz a menor diferença. Thank you.
Observação, observação. Farei a mudança aqui mágica para vocês. Que é que rolou aqui? Rolou que eu aqui sem querer, mas meio que sem querer, meio por querer, eu já não sei mais. Eu inseri um trocinho fofinho aqui para vocês verem. Tanto que eu tô até colocando agora para vocês verem. Ih, rapaz, deu zica na bagaceira, pera aí. Pronto, cresceu de novo, que lindo! Ó, aqui, aquele negócio que eu não falei que ia fazer, eu acabei fazendo e ficou, então deixei. Eu não sei nem como é que tá a minha cara mais nisso agora. Mas eu gostei disso. E já que eu estou aqui, eu acho que eu vou até adiantar isso aí lá pra frente. Para o próximo, para o próximo, para a próxima, pepeca, isso aí. Isso vai ficar um pouco mais do que eu gostaria, mas tá bom. Eu acho que é mais ou menos isso. Só tem que ver como é que eu fiquei agora na tela. É, agora eu fiquei aqui meio fugido e o bagulhinho que eu fiz, vocês não viram? Então não adiantou nada fazer aqui. É isso aí. Botei essas letrinhas agora, fofa, toda meiga. Porque tá bonito, tá bom. Então vamos para o próximo agora. Seria o próximo. Ah, o próximo é muito bonito. Este é muito lindo. Como é que eu fiz o último? Agora eu não lembro mais. Eu acho que eu meti o. Acho que eu botei os acordezinhos, né? A passagenzinha fofa, não foi? Acho que foi, se não me engano. Se não me engano, foi. Tô com dúvida agora, tô com dúvida. Eu acho que foi, mas vamos lá. Agora, pra ter certeza, eu vou mexer nessa porqueira daqui a pouco. Pera aí. Agora eu tô cobrindo a tela de vocês. Não é isso, então. Até me adianta, né? Pera aí, pera aí. É isso. Se é meu, se é de alguém que eu gosto e acabo lembrando, toco de memória, eu nem sei, nunca sei. Enfim, se fosse, foi mal aí, não sei o que eu faça, me mato talvez, quem sabe. Ah, vamos lá. Esse aqui tem dois, né? Então vamos lá, bonitão.
se agora eu acerto o dó, né? Basicamente, oh meu Deus, não é isso. Pera aí, tô chegando. Aê, cheguei. Meu Deus, cortaram minha cabeça. Eu cortei minha cabeça. É isso aí. Termina grandão. Comecei esse grandão, vou terminar grandão também, né? Beleza, até mais. E menos 20 minutos, que beleza.